construindo gaiola de madeira e lendo Confúcio. Assim. Legal. Nossa, a gaiola é muito lindo, né? Bom, aqui nós estamos na parte de trás do quadro. Esse quadro que eu estou fazendo para a fundação do Gustavo Rosa. Agora estou colando por trás, depois eu mostro quando estiver pronto. É, esse linho é difícil de colar, precisa de apertar bastante. Tá? A cola está muito calor, a cola seca muito rápido. E depois eu mostro como é que eu faço a dobrinha um dia. Hoje eu não estou com paciência. Então esse aqui é o compensado bom, antigo. Acho que é de virola, que era muito bom.